Olá, sou a professora Daiane Rezende e sou técnica pedagógica do DDC. Neste vídeo, vamos abordar a temática do ensino síncrono e do ensino assíncrono. O ensino híbrido, ele tem diferentes tempos, a forma síncrona e a forma assíncrona. No ensino síncrono, a comunicação ela é simultânea, acontece ao mesmo tempo e pode acontecer no mesmo espaço ou em espaços distintos. Já no ensino assíncrono, a comunicação não acontece de forma simultânea. Ela acontece em diferentes tempos e diferentes espaços. Na rede de ensino do estado do Paraná, nós combinamos as duas modalidades de ensino, o ensino síncrono e o ensino assíncrono. Como exemplo de ensino síncrono, nós temos as aulas presenciais e as aulas também via webconferência. Como exemplos de ensino assíncrono, nós temos as aulas gravadas, que são transmitidas via TV aberta, YouTube e aplicativo Aula Paraná, bem como atividades do Classroom e trilhas de aprendizagem. Bons estudos e ótimo 2021!